Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Sol Garrote, esse é o meu canal. Caso você não seja inscrito no canal, se inscreva, compartilhe, comente, deixe o seu joinha para ajudar com que o YouTube indique mais vídeos como esse para vocês, tá bom? Então vamos lá, o vídeo de hoje é um unboxing, tá gente? Eu já abri aqui e eu tirei alguns papéis de seda das embalagens para facilitar. Essa caixinha aqui veio lá do Ateliê Segal e Baruti. Eu vou deixar o contato deles aqui no box de informações, caso vocês queiram, se interessem. Eu espero que sim, porque são muito bons os perfumes. Aqui é uma comprinha e uns recebidos, tá bom? Então, olha como é que vem. Ó o luxo. Tá? Esse aqui é para estar aqui na frente. Esse frufruzinho aqui, não me lembro o nome agora, sachê. Você borrifa o perfume e pode colocar lá nas suas coisas para deixar tudo cheirosinho. Olha o cuidado, gente. Que mimo. Então vamos lá, vamos abrir aqui. Eu ainda não senti o cheiro dos perfumes, tá? Vou sentir aqui, vai ser uma abertura, mais um. Tá vendo? Ele vem no saquinho, agora ele vem assim enrolado em papel de seda. Esse aqui é o Café Bistrô. Esse aqui é de 15 ml. Esse aqui é o lançamento do ateliê. Vamos dar uma borrifadinha. Eu não sei se tem, tá, gente? Eu não olhei, eu não estudei. Eu estou abrindo e fazendo as primeiras impressões aqui com vocês. Eu vou dizer o que eu tô sentindo. Eu sinto, assim, alguma coisa verde nesse perfume, na saída, e alguma coisa, assim, parece que mentolada. Ele é bem gostoso. Conforme ele vai secando, o cheiro do café vai subindo. Deixar ele agir aqui mais um pouquinho, aí eu falo mais um pouquinho. Esse aqui é o Café Bistrô. É um perfume, se eu não me engano, ele tem café verde. Tem, olha aqui, ó, ele tem até um grãozinho de café aqui, ó, dentro. Não sei se vocês conseguem ver. Tem um grãozinho de café lá dentro. Gente, tá saindo aquele cheiro de entrada e tá ficando puro café. Esse aqui é o Cleópatra. Ó, ele vem embalado assim. Alguns eu já adiantei para facilitar. E eu esqueci de trazer a saquinha para cá. Então, ser na mão mesmo. Vocês aguentem aí o barulhinho. Ele veio também o papel de seda. Já saiu. E bora tirar ele aqui. Ai, que lindo! Olha só, veio nesse saquinho com a estampa do Romero Brito. Vem etiquetinha aqui do Ateliê Segal e Baruti e vem mais um sachêzinho para colocar lá nas roupas para ficar cheirosinho. Esse Cleópatra, eu ouvi dizer que ele é daqueles perfumes bem sensuais, bem marcantes. Então vamos abrir aqui que eu quero sentir com vocês porque eu tô muito curiosa. Vamos ver aqui. Ó, ainda vem mais papel de seda. Esse aqui é de 30 ml. Tá? Esse aqui eu comprei, o Café Bistrô, eu recebi. Ó, a embalagem dele é assim. Eu amo esses rótulos do ateliê, eu acho bem bacana. Para quem não sabe, o ateliê é perfumaria de nicho brasileira. Tizia vai me matar porque eu tô borrifando todos na pele. Ele assim na saída ele parece ser bem suave. Vou deixar ele evoluir um pouquinho. Aí eu venho falar, ó, o Café Bistrô, eu tô sentindo notas de café agora, eu só sinto o café. E um café cremoso.
Eu não sei se tem, porque eu não li, tá, gente? Parece que tem um pouco de cacau e nozes. Pelo menos é isso que tá se destacando agora na minha pele, tá bom? E o Cleópatra? Gostoso. Mas ainda não consegui definir as notas, não. Daqui a pouco a gente fala. Vamos lá. Ah, esse aqui, ó, ele veio numa embalagem de crochê. Olha que bonitinho, como é delicado. Também, ó, com etiqueta. E também veio um sachêzinho. Fita de cetim, amarradinho. Vamos tirar, né, para ver qual que é o que temos aqui. Essa daqui é uma embalagem de 120 ml, tá? Esse aqui é o Nardo. É o Nardo Essencial. Eu quis adquirir esse aqui com o Nardo porque eu tenho Madeleine, que é referência a Santa Madalena, Maria Madalena, desculpa, e ele tem Nardo, e eu amei o Madalene. Vamos ver esse. Esse cheiro de Nardo é maravilhoso, gente. Gosto muito, muito, muito. Eu não sabia que gostava de Nardo até conhecer o Maria Madalena, tá? Então esse aqui com certeza eu vou usar muito, porque eu já tô sentindo o cheirinho do Nardo dele. E é muito gostoso. E ele é mais docinho. Aqui vieram algumas amostrinhas. Veio um cremezinho, um sabonetinho, e vieram aqui uns cards. Geralmente, quando eles mandam, vieram as fitas olfativas. Vou ver se eu lembro de borrifar aqui, tá bom, Tizia? Não fica brava comigo, não. Então, aqui, ó, vieram esses cards aqui, que eles vêm contando um pouquinho da história do perfume, as notas. Deixa eu ver aqui, nossa, que eu já peguei, eu vou ler para vocês. Nardo Essencial, que é esse aqui. Vamos ver o que diz aqui, se eu não tirar, eu não leio. Ele foi lançado em 2015, a perfumista é a Tisvia Segal. Ela fez ele logo que ela chegou de Israel. Deixa eu ver se eu consigo ler as notas, porque esse, para ajudar, a letra tá bem miudinha. Não, gente, eu não vou conseguir ler, tá? Mas depois eu deixo lá no meu Instagram. Se você não me segue, corre lá me seguir no Instagram para saber o que tá escrito aqui, porque eu não vou conseguir ler. Aí vamos ver aqui o outro. O Cleópatra, que é aquele que eu falei que dizem ser o matador. Esse aqui foi indicação do Perfumes da Lu, que ela ama esse perfume aqui, e pelas notas eu achei que eu ia gostar, e pelo visto eu tô gostando, porque ele tem, ó, jasmim, tuberosa, pêssego, groselha negra, cassis, toranja, âmbar, mirra, vanila, oriza e almíscar. Eu amo perfumes que têm nota de tuberosa e de jasmim. Para mim, todos os perfumes que têm tuberosa são muito sensuais. Mas ainda tô achando ele meio discretinho. Também, gente, eu só dei uma borrifada, né? E de leve, porque já tinham me avisado que ele era potente. E bora ver esse outro aqui que veio. Esse aqui é o Scent of Hemp Frutata. Esse aqui, eu confesso que eu já dei uma borrifadinha no dia que eu recebi, tá, gente? Porque eu estava muito curiosa nessa nota de óleo de maconha que ele tem. Sim, esse é um perfume que tem óleo de maconha, tá? Ou óleo de cannabis, né? Pra não falar maconha assim. Ele é um docinho bem gostoso. E acredita, uma borrifadinha de nada, ele me nocauteou. Eu dormi muito bem, sonhei maravilhas, eu relaxei. Então, se você está com problemas para dormir, se você não consegue relaxar, vai lá
pega um perfume desse aqui do Atelier, Scent of Hemp Frutata, que eu garanto que você vai ter bons sonhos e vai relaxar demais, gente. Para quem aí tá muito estressado, para quem tem aquelas TPM severas, meu, dá para sua esposa. Se você não aguenta a TPM dela, vai nessa. É muito bom e muito relaxante. E não, gente, não tem cheiro de maconha. Aquele cheiro terrível que a gente sente quando o pessoal tá fumando por aí, não tem. Esse cheiro aqui é delicinha. Vocês vão gostar bastante. Eu não vou borrifar ele, porque como eu já borrifei na pele, eu lembro bem do cheirinho. Ele é um cheirinho assim, confortável. Tem um cheirinho assim de frutas. É um frutal muito gostoso. Eu percebo sim o óleo de cannabis aqui, mas ele não é um perfume agressivo, não é um perfume que vai te impactar assim de forma, como é que eu poderia dizer, de forma negativa, de jeito nenhum. O cheiro dele é maravilhoso. Você vai usar, ninguém nem vai perceber de tão maravilhoso que é esse perfume. E veio também, ó, essa latinha aqui. Eu já dei, abri aqui o papel de seda para ver o que veio. Veio muita coisa, gente. Vou mostrar para vocês. Até tirar aqui o papel, ó. É uma latinha, tá? É latinha mesmo. Ela vem assim para guardar os perfumes. E olha quanta coisa vem dentro dessa latinha, tá? Temos sete perfumes. Bora lá ver o que que veio aqui. Aqui nós temos o jasmim e tangerina. O pessoal lá do ateliê sabe que eu amo jasmim. Vou usar a fitinha para Tizia não ficar brava comigo. Porque agora também, se eu borrifar na pele, gente, vai começar a fazer uma bagunça. Eu não vou nem saber mais o que eu tô falando pra vocês. Esses aqui são todos de 15 ml. Ah, aproveita aí você que mora no norte, nordeste, pra comprar lá no ateliê, tá? Esse mês eles estão com frete fixo de R$ 49,90. Então, se você tem curiosidade, se você quer ter um perfume de nicho, de qualidade, com uma pegadinha oriental, corre lá, gente, vocês não vão se arrepender. São perfumes muito bons, com fixação e projeção excelentes. Vale muito o investimento, muito mesmo. Nossa, gente, é muito bom. Esse jasmim com essa pegadinha cítrica da tangerina. Ai, já tô vendo que esse vai ter que virar frasco grande. Gente do céu, Tizia, como diz Clever, tudo que você põe a mão vira ouro. É muito bom, gente. Eu fico encantada. Cada perfume do ateliê que eu experimento, que eu conheço, vira um encantamento. Amor, a gente vai vendo conforme a gente vai testando. Todos os perfumes que eu costumo usar, eu coloco lá no meu Instagram. Tá, faço uma mini resenha escrita. Geralmente eu escrevo melhor do que eu falo, então me segue lá. Esse aqui é o Dame de la Nuit. Esse aqui é com flores de Dama da Noite. Só na borrifada eu já senti. E é. Gente, não sei se aí na cidade vocês têm algum pé de Dama da Noite. É esse cheirinho. É uma delícia. É um floral muito gostoso. Esse aqui com certeza você não vai passar despercebida. Muito gostoso. Eu não sei da onde a Tizia tira essas inspirações, se algum anjinho fica lá no ouvido dela falando, ó, mistura isso com aquilo que vai ficar bom, faz um disso que ninguém fez ainda. Porque ela acerta, gente. E acerta muito. Outro dia eu estava conversando com alguns colegas youtubers e a gente estava falando: o problema de quando você entra na perfumaria de nicho é que depois você não se satisfaz com os perfumes mais comerciais, né? Esse aqui é o Mimose Tonka,
Acho que eu não acertei a fitinha. Agora sim. Gente, esse aqui eu tô sentindo a fava tonka. E tô sentindo um florãozinho que provavelmente seja mimosa. Eu não conheço nota de mimosa ainda. É gostoso. Mas não é tão potente quanto o Dame de la Nuit, tá? Pra quem gosta de potência, esse aqui é o... Deixa eu ver se eu consigo ler. Absinto Royale. É outra nota que eu amo, nota de absinto. Quem me segue sabe que eu sou apaixonada pelo absinto da L'Acqua di Fiori, que não tem... Opa, L'Acqua di Fiori, da Água de Cheiro. Que não tem nota de absinto, ele é tuberosa pura. Mas por aí eu fui procurando perfumes com notas de absinto e fui me apaixonando pelo absinto. Também, gente, eu conheço perfume quando eu tinha 15 anos. Então, assim, né? Não entendia nada de nota. Nossa. Até por rifar mais um pouquinho do absinto, tá? Acho que acabei de espirrar o perfume no meu rosto. Ele tem chipre. É gostoso também. Mas esse não é um perfume assim que eu diria que... Ele não é doce. Não é aquele absinto doce. Não sinto aquela sensualidade que eu já senti no... Desculpa. Que eu senti no Dame de la Nuit e no Cleópatra. E olha que eu acho a nota de absinto perfume bem sensual. Pelo menos aqui na fitinha olfativa, que diferencia da nossa pele, eu não senti isso. Vamos ver a hora que eu estiver testando ele na pele, qual será a minha opinião sobre ele. Vamos lá ver o que mais que veio aqui. Deixa eu tirar mais uma fitinha. Ah, esse aqui é o Opium Francês 1977. Dizem que ele é bem marcante, assim, bem datado. Eu não conheço esse. É forte, gente. Esse é bomba. Engraçado, eu tinha uma ideia do Opium, de ouvir as pessoas falarem, bem diferente do que eu tô sentindo aqui na fitinha. Ele me lembra, assim, no fundo, tá, gente? Não é o que tá se destacando mais, mas ele tem um fundinho. Sabe daquele sabonete Febo, Águas de Rosas, o pretinho com a embalagem laranja, aquele mais tradicional? Eu sinto um fundinho disso no Opium. Mas eu tô sentindo umas notas aqui que eu não sei descrever, mas assim, bem gostosa, mas não é um perfume bobo. É um perfume viciante, vocês estão vendo que eu não tiro o nariz aqui da fitinha. E é um perfume que você não vai passar despercebida. Mega compartilhável. Não acho ele um perfume extremamente feminino, bem compartilhável, dá pra usar homem e mulher tranquilamente, gente. Aqui, Tuberose Roman. Eu tenho já um decan dele, acho que é esse aqui, ó. Eu já tinha um decan desse aqui. Eu acho ele muito, muito sensual. Pra mim, é um dos mais sensuais do ateliê, esse aqui. Gente, esse perfume é uma sensualidade que, assim, se você for sair num encontro e a pessoa não, sei lá, tiver naquele chove não molha, enrolando, enrolando, e não se decide, usa esse aqui.
Se não resolver com esse perfume, esquece, porque não é para você a pessoa, porque olha, é uma sensualidade que até quem não se acha sensual fica com ele. Mesmo você estando de tênis, calça jeans e camiseta, você vai ficar sensual com esse perfume. E veio também esse aqui, ó, Hayat. Acho que eu pronunciei certo, tá, gente? Esse aqui, se eu não me engano, gente, se eu estiver falando besteira, me corrija, Clever, Tease, eu sei que vocês vão ver o vídeo. Se eu não me engano, também é um lançamento do Atelier, ou foi lançado recentemente. Eu já ouvi alguns colegas falarem dele. Sabe, gente, eu já cheirei tanto que tá meio difícil agora sentir cheiro, mas... Pra mim, esse aqui, eu não sei se ele é da linha masculina, mas eu acredito que seja. Mas ele é bem gostoso, dá pra... Se ele for masculino mesmo, dá bem pra mulher usar. É muito bom. Eu não sei dizer as notas, gente. Eu já tô com o nariz assim, que eu não tô mais sentindo notas, mas assim, tudo isso foi o que eu recebi do Atelier. Eu comprei o Nardo Essencial, o Cleópatra e o Scent of Hemp Frutata. O restante eu recebi todos do Atelier. Então assim, vou ter muito material ainda, vou poder estudar bem essas fragrâncias, vou trazer depois as minhas impressões para vocês. Eu já tenho algumas resenhas que vão estar saindo essa semana, ainda não consegui testar todos da primeira remessa que eu recebi do Atelier, mas eu só posso dizer para vocês que é muito amor nessa empresa, o pessoal faz tudo com muito carinho, o atendimento é 10. Eles capricham nas embalagens. Olha só, para você dar um presente nessas embalagens, como eu mostrei no início, porque agora já estão todas abertas aqui, para vocês verem o carinho que eles têm. É tudo muito artesanal, tudo muito, com muito respeito à natureza, porque é uma empresa que ela é orgânica e vegana, tá? Então eles não usam. Há perfumes que vocês vão ver lá que tem nota de couro, mas eu estive conversando com eles, é assim, eles fazem uma mistura de notas para chegar num couro o mais próximo possível do couro, e assim, as que tem couro também são muito boas e não é um couro animal, tá bom? É tudo feito com muito respeito, com muito carinho. E o melhor, é uma perfumaria de nicho brasileira com um preço que sim, gente, cabe no bolso. E que, nossa, tem muito perfume importado aí que o pessoal vive falando maravilhas e que fica no chinelo perto dessas fragrâncias. Vale a pena conhecer. Eu vou estar deixando o contato deles aqui no meu box de informações. Entre em contato, dê uma olhada, principalmente você que está aí no Norte e Nordeste, aproveita o frete fixo de R$ 49,90, é R$ 49,99, mas é mais ou menos isso que está o frete, tá? Para vocês, façam a compra, dá para parcelar no cartão, fiquem tranquilos, que vocês conseguem também parcelar lá no cartão, e assim, garanto que vocês vão se apaixonar. Se você ainda não tem nenhum perfume de nicho, essa é a tua oportunidade. Se você não conhece nenhum perfume com uma pegadinha oriental, agora é o momento. E, gente, eu tô aqui falando com vocês e o café bistrô tá exalando, exalando, exalando. Eu tô só sentindo o aroma de café. Sabe aquele cappuccino? É isso que eu tô sentindo, um cheirinho de cappuccino fresquinho, delicioso. Ele sobressaiu em cima de todos os aromas que eu borrifei aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Tchau! Um beijo no coração.